Queria estar de cabelo verde, terceira fase do torneio, na mesa, saindo para a primeira cota, tinta de grama. Fala galera, aqui diretamente de Campinas Verde, Minas Gerais, terceira fase do torneio. Na mesa, Tita de Iturama contra Baiano Katrina. Fala meus amigos do canal Sinuca e Mestre, aqui nós estamos em Campina Verde, Minas Gerais, hein? Na mesa aqui tá o Tita de Iturama contra o Baiano Katrina. Torneio aqui com a organização, nosso amigo Chitãozinho de Coromandel. Fala Leandro, tudo na paz meu amigo? Paneide de Brasília aí, é isso aí pessoal. Ô Tito, pessoal realmente aqui mostrando que são grandes jogadores aqui. Mas aqui no torneio também pessoal, tem Eduardo Pernambuquinho, tem Cobrinha, tem Bebezão, tem o Ariel de Brasília, realmente muito está fora, muito jogo ainda hoje. Thank you.
1-0, Tica de Iturama. Agora começou o jogo de encosta em encosta, pessoal. Vamos mostrar a galera enquanto não tem jogo. Olha o veião ali de Iturama, gente boa demais. Pessoal da cidade de Campinas. A Devilson ali perdido ali. Olha o Wolverine ali do lado. Gente boa demais. Olha o nosso amigo Mantanoso aqui. Como é que tá o nosso jogo aí, mano? Você acha aquela jogada deles ali que não sai daqui? Olhei. Presta bem atenção aqui. Não tem como propagar no seu canal aí, porque você é a pessoa que merece. E nós estamos fazendo aqui essa filmagem, essa cobertura de um grande evento da cidade. A primeira vez que não foi lá uma coisa assim tão esplendorosa, mas nós temos que cumprir o nosso trabalho. E parabéns para você aí, ó. Porque você está fazendo o seu trabalho, Tamo junto. E nós estamos aí juntos aí. Isso aí, pessoal. Garra na Sinuca e Sinuca MS, tá junto. Tamo junto. Vamos aí. E o jogo continua. Aí, fala, Adriano, beleza, meu amigo? É um jogão aqui. Mas Tita já tá na frente. Tá na boa. Thank you.
chegar na liberdade. Você vai falar assim pra mim assim? Fala, amigo. Meu amigo, quem vai pagar? Quem vai pagar? Quem vai pagar? Eu correi, amigo. Você está falando, todo mundo vem pra cá. E até o centro. Até ele vai ter que pagar lá. Não, mas às vezes é bom porque tem mais votos contra ele. Não é muita devida, tão bruto. Fala, Taylor, beleza? William, parabéns aí pra vocês, ele tá no nosso canal aí, brigadão, abraço a todo mundo aí. Tem muito jogo aqui, pessoal, ainda é a terceira fase, hein? Thank you.
Tita tá jogando muito aí contra o Bahia Catrina. Colocou o Ais no meio da mesa agora. Tem que correr atrás. Nelson, beleza? De Terenos, Mato Grosso do Sul. É, esse jogo aqui é do torneio, pessoal. É a terceira fase do torneio. Aí tem muito tacote classificado aqui. Tem o Cobrinha, Eduardo Pernambuquinho, Ariel de Brasília, Bebezão. Tá tudo aí. Tentou fazer uma jogada e não conseguiu. Yeah.
ficar vendo, correndo atrás do prejuízo aí, hein? Não tá fácil não, a bola do Tito tá muito boa. Vocês estão assistindo aí, vamos compartilhar o link aí do jogo aí pro pessoal para acompanhar aí, que é um jogão. É, mas não deu, hein? E aí, pessoal, Tina fechando a partida. Pessoal, eu vou fechar a live e vou abrir no próximo jogo aqui. Eu aviso nos grupos aí, beleza? Vou fechar que eu tenho que abrir outro jogo aqui. Beleza? Mas tem muito jogo bom. Pode ficar ligado aí no canal aí que vai ter muito jogo bom.